O Rio São Francisco é um motivo de orgulho para nós pelienses, né? Dizer que o Rio da Unidade Nacional, da Integração Nacional, passa no nosso município, é um grande sentimento, traz um grande sentimento de orgulho, um grande sentimento de pertencimento a esse rio, a importância que ele tem, não só para a nossa região, mas também para o Brasil todo. É um ecossistema maravilhoso ali. Você se conecta com a natureza. Ali o celular não funciona. Entendeu? Então, todos os seus problemas, a hora que você entra ali nas margens do Rio São Francisco, seus problemas vão ficar de lado, pelo menos por um tempo, né? Já é aquele ditado, tá nervoso, vai pescar. Vai mesmo. Eu sou fera. Pego mesmo. Esse quer mostrar esse peixinho aí, ó. Peixe é isso aqui, ó. Ó. Tava aqui no rancho, aí deu uma subida aqui na barra e vem batendo a rafa e pegou ele na curva lá. Quantos quilos tem? 36 quilos e 800 gramas. Pegou que jeito? A tarrafa batida. Batida. Fomos presenteados com um belíssimo peixe aí, ó. Faz 3 anos que nós não pegamos um e esse ano acertou um. Esse é o velho Chico no município de Piuí. Município de Piuí. E bonito o peixe, hein? Porque é uma área que ainda se encontra em preservação. Por que ela está em preservação? Porque a gente encontra animais ali, né? Se não houvesse isso, acho que não existiria um turismo sustentável, né? O exemplo de São Francisco é o exemplo do cuidado, é o exemplo, né, do zelo, né, pelas pessoas, o zelo pelos ribeirinhos, o zelo por aqueles que precisam tirar das águas do São Francisco o seu alimento, né, o seu sustento, né, o sustento de sua família, mas, né, da mesma forma que ele nos protege, que ele cuida, né, de nossa população, precisamos ter esse cuidado. Bom, para mim, e acredito que para todos os brasileiros que têm alguma relação com o Rio São Francisco, ele realmente é o rio da unidade nacional. Ele atravessa boa parte do nosso país e nesse caminho das águas, ele promove a união, a diversidade cultural, a união dos estados. Então é muito mais do que um simples rio. Ele faz parte da identidade do nosso Brasil. Ele começa aqui, percorre milhares de quilômetros até chegar ao seu objetivo, que é o Oceano Atlântico. Esse grande rio, né, que abastece, né, boa parte do estado de Minas Gerais, passando aqui pela cidade de Piuí. São Francisco, né, para nós na igreja, é sempre o modelo, né, de santidade, a partir da humildade, né, a partir da,
né, do trabalho pelos pobres, a partir, né, da realidade dos pequenos, dos mais frágeis. E é nessa dimensão, né, que a gente olha para o Rio São Francisco. Né? Piuí está, né, entre, né, duas bacias, né, que é a Bacia do São Francisco e a Bacia do Rio Grande, né, e que vai, assim, estar nesse ponto, né, de entre bacias. Né? Só que, né, as duas nascentes estão, aqui perto. Mas é uma diferença muito grande, porque o Rio São Francisco aqui, ele tem uma proporção pequena em relação ao Rio Grande no Santo Hilário. O Rio Grande era um mar. Pensa, o Rio Grande nasce na divisa de Minas com São Paulo, na Serra da Mantiqueira. E ele vai ganhando infinitos afluentes aí ao longo dessa trajetória. Quando ele chega aqui e na região de Santo Hilário, de Pimenta, antes da construção da represa, ele já tinha um volume de água gigantesco. Quando você, até mesmo quando você passa a represa e vai no sentido... São João Batista do Glória, o rio lá tem uma proporção imensa, mesmo com a existência da barragem, com a limitação, com a limitação da passagem de água, né? Só passa água que gera energia, ou então o excedente que, quando eles raramente abrem as turbinas. Só que uma nascente, né, ela nasce com águas limpas, né, águas claras, né, e desce para a região sul do nosso país, né, que demograficamente é uma população mais rica, uma população com mais recursos financeiros, com mais estrutura, né, que é os estados, né, de São Paulo e os estados do sul, e depois o Rio Grande vai chegar lá na bacia, né, do Rio da Prata, né, na Argentina, Paraguai, toda aquela região. E enquanto que o São Francisco, né, nasce nas águas barrentas, né, que ela praticamente ao longo de todo o rio, né, vai ser de águas, né, barrentas, né, e que vai subindo, né, vai subindo para os estados, né, todo, né, o nosso estado de Minas Gerais em região um pouco mais sofrida, como, né, as divisas com a Bahia, depois passando pelo estado da Bahia, alimentando, né, os estados do Nordeste, né, que são estados de uma população mais sofrida, né, de uma população, né, que, apesar das suas grandes religiosidades, apesar, né, da sua grande alegria, é um povo, né, mais sofrido, um povo, né, com menos recursos. O Rio Samburá também é muito importante para a nossa região, porque ele é bastante propício para a pesca. Assim como no São Francisco, muita gente tira o seu sustento do Rio Samburá. Ele nasce no município de Medeiros, na Serra dos Araxás, e vem percorrendo até encontrar com o Rio São Francisco aqui perto no nosso município. Primeira coisa que a gente tem que ter em mente com relação a essa questão da nascente é ter a ideia de que o rio não foi descoberto na nascente. O rio foi descoberto na foz, lá no princípio da colonização do Brasil. E à medida que os portugueses foram adentrando no território nacional, foram iniciando o processo de colonização do Brasil, é que eles foram conhecendo melhor e mais profundamente o Rio São Francisco. No norte de Minas, no sul da Bahia, o Rio São Francisco, naquela época, chegou a ganhar o apelido de Rio dos Currais, em razão da grande quantidade de currais que se estabeleciam ao longo das margens do rio. Para você ter uma ideia, o bispado de Pernambuco, ele chegou até na cidade de Bom Despacho, por causa do curso do Rio São Francisco. Olha, para você ver, é uma distância muito grande para uma dominação de um bispado, de uma diocese religiosa. Mas é só para você entender a dimensão que esse negócio tomou.
Então, aos poucos, eles foram conhecendo o Médio e o Alto São Francisco, até chegarem na nascente, que hoje nós chamamos de nascente histórica, que fica dentro do Parque Nacional da Serra da Canastra. É importante a gente destacar, em segundo lugar, que essa nascente, esse lugar, foi considerada a nascente do Rio São Francisco por 500 anos. E isso faz parte, sim, da identidade do rio. Isso faz parte, sim, da história do Rio São Francisco. Então, nós não podemos simplesmente, a partir de agora, dizer, a nascente do rio não é mais aqui, mas é lá na nascente do São Buraco. Mas, por outro lado, os princípios geográficos, a geografia, ela tem também as suas regras, né? Ela tem também a sua sistemática. Considerando que a nascente do Rio Samburá, até o encontro com São Francisco, tem um volume maior de água, uma extensão maior de território, lá deveria-se sim ser a nascente do Rio São Francisco. Então, como resolver essa questão? Como pacificar essa questão? Eu acho que as próprias autoridades já deram um passo muito significativo nesse sentido, que é reconhecer a nascente dentro da Serra da Canastra como a nascente histórica do Rio São Francisco. Não tirar daquele lugar esse título de nascente histórica do Rio São Francisco. Por outro lado, a nascente do Rio Samburá tornaria-se, como de fato tornou, a nascente geográfica do Rio São Francisco. Isso não vai tirar o mérito nem de um e nem de outro, mas pelo contrário, vai dividir o mérito de ter o Rio São Francisco, que é tão importante para o Brasil, vai ser um dos únicos rios do mundo que tem o privilégio de ter duas nascentes. Em lugares tão distantes como São Roque de Minas e Medeiros. Um outro detalhe muito importante é que um dos fatores que motivaram a criação do Parque Nacional da Serra da Canastra foi justamente preservar a nascente do Rio São Francisco, né? A nascente e os primeiros quilômetros do curso d'água do Rio São Francisco. Desde criança, meu sonho era conhecer a Serra da Canastra, principalmente a Casca d'Anta. Eu sempre ouvia falar, né, da Serra da Canastra, nos livros, pela TV, e aquilo me chamou muita atenção, porque eu gosto muito de montanhas, de serras, eu gosto desse tipo de ambiente. Fui morar em BH, fazer uma pós lá. Em BH eu tive a oportunidade de vir para a Canastra. Trabalhar com o Pato Mergulhão. E também nesse meio do caminho eu já conhecia as cavernas de Paíns. Então já é outro ponto que me trouxe para a Serra da Canastra. E como o Pato Mergulhão vive dentro de rios, eu sempre percorri os rios fazendo prospecções. E como eu conhecia o pessoal do IPA, então os dois me ligou a essa região. Da região do São Leão, principalmente o Rio São Francisco, né? Que é uma área muito rica em biodiversidade, né? Nessa parte do São Leão, que a gente conhece bem, que a gente chama de área kártica do Alto São Francisco. É uma região que tem muitas cavernas. No nosso trabalho de prospecção, de pesquisa, juntamente com o EPA, que é o grupo com o qual eu sou integrante, a gente fez várias prospecções, encontrando cavernas, sítios arqueológicos, né, pontas de flechas, vários artefatos indígenas de 5 mil anos atrás. E no Rio São Francisco, ele corta essa área kártica, né, são mais ou menos 44 quilômetros de áreas kárticas, é praticamente um vale, e dentro desse vale a gente encontra bolsões de remanescentes de Mata Atlântica, onde também abriga uma grande biodiversidade de fauna, seja de mamíferos,
aves. Recentemente, numa prospecção que a gente fez, eu acabei encontrando uma ave muito ameaçada de extinção, que é o tapaculo de Brasília, que está a 60 quilômetros da parte alta, de onde tem o maior número de avistamentos da espécie. Então, a importância que a gente observa, né, nos nossos estudos, que esses 44 quilômetros, né, de área kárstica, onde tem uma beleza exuberante, né, a gente pode incluir aí dentro o turismo ecológico, né, porque é uma área que ainda se encontra em preservação. Por que ela está em preservação? Porque a gente encontra animais ali, né? Se não houvesse isso, acho que não existiria um turismo sustentável, né? Para quem quiser conhecer, né, temos aí a Vila dos Pescadores, tem o Porto Mariquita aí, que pode, tem pessoas que podem proporcionar esse tipo de turismo ecológico, né? Para quem quiser conhecer a fauna e a flora aqui na região de Piuí, acho que é muito importante isso, porque o turismo juntamente o turismo ecológico, juntamente com a conservação, a gente vai manter isso por várias gerações, da conservação da qualidade da água, né, da biodiversidade em si, né, da fauna e da flora. São Francisco, ele tem essa dimensão também da natureza, por quê? Porque ele com essa dimensão ecológica, né, que era um homem à frente do seu tempo, ele percebia que o ser humano é um ser, né, criado como obra-prima de Deus, né, que é uma das definições que nós temos dentro da criação, né, que o homem é obra-prima. Mas o que seria da obra-prima se não tivesse a paisagem na qual esse quadro foi pintado, né, que é o ser humano? Então, o ser humano, né, fora desse quadro que é a natureza, ele não é nada. Né? Fora desse quadro que é todas as criaturas de Deus, ele não é nada. Então, por isso, ele aprende a ter um amor muito grande, né, a todos os seres, na qual ele chamava a cada um, né, de irmão, né, o irmão fogo, né, o irmão vento, a irmã noite, até a irmã morte a ser tratada. Por quê? Porque ele aprendeu, né, a observar, né, num simples pombinho, uma criatura que é a irmã dele, né, que é, né, uma criatura, né, que ele é chamado como aquele que é o ser racional a zelar. Né, porque as outras criaturas não são dotadas de razão, não são dotadas, né, de emoção, não são dotadas, né, de poder de escolha, enquanto o ser humano, ele é dotado. Então, por isso, ele é como se fosse o irmão mais velho que Deus, né, o ser humano é o irmão mais velho que Deus colocou aqui na face da terra para criar, para zelar, para proteger, né, para ajudar a todas as outras criaturas. Por isso, né, precisamos amar o nosso rio como o nosso irmão rio, né, amar as nossas serras como as nossas irmãs servas, né, amar a nossa natureza como a nossa irmã natureza. Dentro desse turismo ecológico, né, das pesquisas que a gente fez de fauna e flora e tudo mais, dentro dessa região do São Leão, a gente incrementou a missa ecológica, justamente no dia do São Francisco, né, que é no dia 4, né, onde a gente tem intuito de reunir a comunidade ali para a gente ganhar mais força no turismo e na preservação e na conservação da região ali. E como que a gente teve essa ideia? Para ajudar mesmo na questão do turismo, né? Até mesmo o turismo religioso. Nós do grupo do EPA, né, que estuda cavernas, a gente sempre quer incluir a sociedade nesse turismo e na preservação da natureza.
É, o grupo teve a ideia de colocar um... a gente batendo papo com os moradores lá, eles tinham um sonho de colocar uma imagem numa cavidade que tem num paredão próximo à vila. Então a gente teve a ideia de colocar nada mais, nada menos que o São Francisco, né? É uma estátua de mármore que tem mais ou menos aí uns quase 2 metros de altura. A gente colocou... num paredão de área cástica, que parece que tem uma cavidade assim, de mais ou menos uns 15 metros, eu acho que tem até mais, acho que são 25 metros de altura esse paredão. E a gente, através de técnicas de rapel, a gente arqueou essa estátua até esse paredão, para que a gente possa trazer uma força maior para o turismo ali, um turismo ecológico, um turismo religioso ali. É esse o grande ensinamento de São Francisco, né, que aprende, ao confrontar-se com as várias realidades de pobreza, que ele precisava ter uma vida, mais pobre, uma vida, mais dedicada ao pobre. Quando a gente fala de pobre na Bíblia, é questão de pobre de abdicar-se de tudo. Ele chegou a esse extremo. Mas quando a gente fala de pobre na Bíblia, é aquele que se coloca diante de Deus, necessitado de ajuda, necessitado, da presença de alguém maior do que ele. No nosso caso, é Deus. A gente nunca pode se colocar diante de Deus com postura de rico, que eu não preciso de Deus, que eu não preciso de nada de Deus. Mas sempre se colocar com uma postura de pobre, daquele que necessita da graça de Deus e que sem Deus nada sou, nada posso. E é isso que São Francisco colocou no extremo da vida dele. Essa postura de pobreza, de entender que tudo que Deus lhe concedia, tudo que Deus lhe dava, era para o bem de todos, era para o bem daqueles que dependiam dele. Mas assim, o São Francisco, ele passa por diversas mudanças, passou ao longo dos anos, assim, as paisagens, tudo muda com o tempo, tudo. Então, essa paisagem que a gente vê hoje, daqui 20 anos ela será totalmente diferente. Então, o Rio também passa por essas mudanças. Isso faz parte do natural, isso faz parte da natureza, essas transformações. Naturalmente e também por intervenção do ser humano. Uma grande intervenção do ser humano no São Francisco foi a alteração do curso do rio Piuí, que era afluente do Rio Grande, que foi migrado para o rio São Francisco, um dos primeiros casos de transposição de rios do Brasil. Então, nós vivemos isso aí na década de 50, na década de 60. Então, o Rio Piuí deixou de ser afluente do Rio Grande e tornou-se afluente de São Francisco. Qual que é o impacto disso? Bom, existiu um pântano aqui na região da Água Limpa, na região da Paciência. E esse pântano, ele existia porque o Rio Piuí, ele praticamente subia a serra para desaguar no Rio Grande. Então, como ele não tinha força, ele expandia suas margens para as laterais, formando um pantanal, que a gente chamava de Pântano do Cururu. Aí, nesse pântano, tinha muita pesca, muito mais pesca do que no Rio São Francisco, propriamente dito. A economia de muitas famílias dependia desse tipo de exploração. Ali se pescava peixe, jacaré, inúmeras espécies de peixe. E quando faz a transposição, o Rio São Francisco está a um nível abaixo do Rio Piuí. Então faz a drenagem do pântano, a água do pântano escorre pelo canal do Rio Piuí, abre um canal do Ribeirão das Minhocas ligando o Rio Piuí ao Rio São Francisco. Aí as águas do Rio Piuí deixam de seguir para o Rio Grande e passam a seguir para o Rio São Francisco. Isso aí trouxe umas consequências biológicas muito negativas. Por quê? Porque a biodiversidade de um rio
é diferente da biodiversidade de um outro reino. Então, quando você faz essa transposição, você migra espécies de peixes que não são daquele habitat para o outro. E aí ocorre o quê? Uma disputa alimentar, corre o risco de se extinguir espécies, corre o risco de provocar mutações, enfim. E para impedir que o Ripley continuasse chegando ao Rio Grande, construiu-se o dique de Capitólio, com o objetivo de separar as águas do Rio Piuí com as águas do Rio Grande, que formam hoje a represa de Furnas. Bom, quando eu assumi, tinha-se a ideia da Rota do Queijo, né? Falava-se da Rota do Queijo, só que a Rota do Queijo tinha-se uma rota informal. Não tinha cadastrado uma Rota do Queijo. E aí, falava-se em turismo rural, mas não tinha se estabelecido ainda, porque para a gente criar uma rota turística, a gente precisa, a legislação, a gente tem que acompanhar o que a legislação manda, né? Porque a prefeitura, o poder público não pode divulgar uma instituição A ou uma instituição B. O poder público, ele tem que dar oportunidade para todos. Por isso que tudo que a gente faz é baseado em chamamentos públicos. Então, para a gente criar, tinha-se essas rotas informais, mas a gente formalizou a Rota do Queijo Canastra, o turismo rural. Nós fizemos um chamamento público, abrimos para produtores de queijo canastra, né, o produtor de queijo artesanal, que quisesse se inscrever, e aí sim ele seria divulgado pelas redes oficiais da Secretaria de Cultura e Turismo. Então foi feito isso, foi feito um cadastro. Através desse cadastro, a gente criou essas rotas. A mesma coisa, o circuito de pesca esportiva. Nós abrimos o chamamento público para fazer o cadastro, nós fizemos um dimensionamento, né? Porque quando você cria um circuito, ele tem que ter o início, o meio e o fim. Então a gente fez um dimensionamento. Ele entra entre Piuí, São Roque de Minas e Bambuínas, divisa ali no Rio Samburá. E ali tem o encontro do São Francisco com o Samburá, porque aí o São Francisco, de um lado, é São Roque de Minas, do outro lado é Piuí, né? E aí tem o encontro do rio, tem a ponte do São Leão ali, que de um lado é Piuí, de outro Bambuí. E esse trecho do rio vem até na região do Porto da Mariquita, onde que a gente fez o nosso torneio de pesca esportiva, né? Que ali, de um lado Bambuí, de um lado Doresópolis, de um lado Piuí, o entroncamento. Então, assim, é uma rota grande, uma rota navegável, de barco, embarcação pequena, né? E uma rota que tem muita coisa bacana a oferecer, né? Então, a gente fez o chamamento público, cadastrou todos e hoje a gente disponibiliza. Por exemplo, a gente tem um aplicativo Conheça Piuí e o turista que estiver lá no hotel e ele escanear o QR Code, está lá, rota de pesca. Ele vai ver a rota de pesca e tudo que tem lá na rota, os atrativos, os ranchos que estão lá para serem alugados. Mesmo que seja pequena, mas você tem que ter uma infraestrutura, né? O turista vai chegar lá e ele precisa ter um lugar para ele comer, para ele comprar comida, bebida, né? Precisa ter local para ele dormir, para alugar, né? Se ele quiser ficar na cidade, tem que ter quem vá levá-lo, né? Porque, por exemplo, eu cheguei aqui, eu sou de São Paulo, eu cheguei aqui, eu hospedei num hotel, eu quero fazer o turismo rural, então quem vai me levar? Então a gente foi fazendo esses roteiros e foi cadastrando guias e condutores para que esses guias e condutores sejam aptos a fazer esses roteiros e proporcionar essa experiência para o turista. Eu sou fera, pego mesmo. Esse quer mostrar esse peixinho aí, ó. Peixe é esse aqui, ó. O senhor pegou no Rio São Francisco ou no São Burá? São Francisco. Eu só pego desse tamanho, só mesmo isso aqui é pros amigos, pra comer. Hoje eu não mexo com vender peixe mais. O senhor já foi vendedor de peixe? Já fui. E tudo do Rio São Francisco? Tudo do Rio de São Francisco. Tudo do Rio de São Francisco. E eu tratei de meus barrigudinhos tudo daqui. Quantos filhos o senhor tem? Cinco. Cinco filhos.
Hoje está tudo criado já? Hoje, graças a Deus, tem quatro, faleceu um. Aí o senhor mora aqui? Mora aqui. Nas margens do Rio São Francisco, nesse paraíso? É, sofre um pouquinho, porque muita gente faz raiva na gente aqui, né? Olha seus amigos tá aí, ó. Mas tá tudo bem, tá bom. É. O importante é estar com saúde, né? Então, mentira tem demais, né? O maior peixe que eu peguei na minha vida foi 74 quilos. E um dourado de 28 quilos e 200 gramas. Eu, em antes das 8, eu não levanto. É isso que eu quero saber. Eu sou aposentado. Aí tem um botequinho vendo uma cervejinha aí, rouba um pouquinho daqui, rouba um pouquinho dali, e vou sobrevivendo. Diz que a galera pode vir que o senhor frita batata, o senhor frita peixe, o senhor faz almoço pra todo mundo. Eu fritava hoje, chama negativo. Lavar copo, quem quiser que lave o senhor também. Cerveja também, quem quiser pega lá. Eu peguei uma panjinha aqui que pegou o boi ali lá, pega esse aqui, eu fui lá pegar o livro pra você olhar. E hoje, dia 28 de outubro, signo de escorpião, o senhor tá fazendo quantos anos hoje? 65. 75? 65, aí você pegou pesado, né? 65. 80 ou 70? 60? Tá louco, rapaz? Maluco. Vai. Meu nome é Antônio José Lousada, né? Conhecido como Tarzan, porque Toninho ninguém conhece, é só Tarzan mesmo. Moro mais na beira do Rio, que tem um rancho lá também, né? E sou aposentado também pela pesca. Você perguntou como se eu era pescador profissional. Eu era, hoje já aposentei, só que hoje é pesca esportiva só. Porque agora... É, aproveitar um pouquinho, né? A vida, a idade também, né? Já tem 63 anos, então está na hora de eu. E eu tinha outras atividades, né? Porque só da pesca mesmo você não vivia aqui. Tinha três filhos, pagava aluguel, então. Na época, a gente fazia os bicos, né? Então hoje, só pesca esportiva mesmo. Eu comecei a pescar desde 97. A pesca, aquela, quando eu comecei, hoje não, né? Hoje eu pescava com rede, às vezes com tarrafa. É, até certo ponto. Aí depois eu parei com essas pescas e hoje eu vivo só pesca de varas mesmo, de anzol. E hoje também tem muita gente que já vai e eu faço esse percurso, que é da balsa até na igrejinha, que é os pontos do lugar mais bonito, né? Que é o do Rio. Porque, em geral, o Rio é muito bonito, né? Os paredão muito bonito. Eu tenho um rancho lá também, que eu alugo ele, né? Que de vez em quando vem o pessoal. É, eu já tenho aqueles... clientes que vai, que vem todo ano, né? Araraquara, Santa Luzia. Então, esse é o pessoal que todo ano está aí. E sempre aparecendo mais. O Rio é maravilhoso, mas também, por outro lado, tem muita gente que abusa. É um rio traiçoeiro. Ele é quem abusa do rio. As corredeiras, tem os rebujos, né? Que às vezes a pessoa fala assim, ah, eu vou nadar aqui. Daí a pouco a corredeira pega e já leva e dá problema, tem uns, né, que já morreram já muitos. Muitos. Já aconteceram em muitos. Hoje, com as carretilhas que você pesca, né? Eu prefiro muito é piaparo, piau, tem os mandi, né? Agora, tem muita gente que pesca com tarrafa, rede, aí já pega o surubim, pega dourado, já pega uns peixes maiores. É, até no, com a carretilha, você pega uns peixinhos bons. Até um ano retrasado, ainda peguei um douradinho de 13,2 kg na vara. Show de bola. O melhor peixe para pescar com a carretilha é a pior vara. Você vai pôr ela dessa situação dentro da água, entra lá dentro da água.
isso, nessa posição, para ela respirar e viver. Calma. A rota de pesca, a gente tem aqui o José Augusto, do Jornal Alto São Francisco, que é um pescador de mais de 30 anos, né? Ele pratica pesca esportiva, competições, e está cadastrado na Confederação Mineira de Pesca. E o José Augusto, era um sonho do José Augusto ter implantar o turismo de pesca na cidade. E aí eu lembro como se fosse hoje, quando a gente criou aqueles totens. Nós mandamos fazer totens e colocamos os totens na entrada da cidade. E aí o José Augusto, como ele é jornalista, né, do jornal Alto São Francisco, ele foi fazer a matéria e falou assim: "Ué, Thiago, mas cadê turismo de pesca? Vocês não colocaram turismo de pesca." E aí, através desse comentário que o José Augusto fez comigo, aí a gente começou a florir ali. Falou assim: "É, realmente, nós temos muita pesca aqui." Né? A gente tem o Rio São Francisco, que é o rio da integração nacional, o rio que leva água para o Nordeste. Então, assim, ele passa aqui dentro do nosso município, né? Nos limites territoriais do nosso município. E aí, com isso, e aí o Zé Augusto, ele faz o campeonato de pesca, né? E aí, então, a gente decidiu, falou assim: "Não, vamos criar uma rota, então." E aí a gente foi visitar. Confesso que o Zé Augusto me levou para visitar o Samburá, e lá no Dário Turismo, que é um receptivo do nosso roteiro de pesca, e eu fiquei apaixonado, porque eu cheguei lá, e lá no Dário Turismo é um lugar assim, simples, mas aconchegante. Uma comida maravilhosa, aquela comida no fogão de lenha, a carne de lata, aquela coisa bem mineira, bem casa de vó. Eu me senti isso lá. E aí a gente foi, chegamos, tomamos café, fomos fazer o passeio de barco. Assim, lugares maravilhosos, não perde pro Pantanal, entendeu? Os passeios de barco ali no Samburá são cânions, os cânions do São Francisco, cavernas, que você entra, é uma coisa maravilhosa. E eu vivenciei isso, primeiro eu vivenciei, porque eu gosto de fazer isso, eu gosto de ir conhecer, e falei: "Não, então vamos agora, vamos divulgar." Então vivenciei isso, e é maravilhoso, foi maravilhoso. Aí a gente fez o passeio de barco, um passeio de mais ou menos 2 horas de duração, né? Fomos no encontro do Rio São Francisco com o Rio Samburá, que é muito bacana, essa parte de cima do nosso roteiro de pesca. E voltamos, o almoço pronto da Dona Gilda, lá. E aquele almoço maravilhoso. Então eu falei: "Gente, quem não quer passar por isso?" E aí a gente falou assim: "Não, vamos fazer o cadastro, né? Vocês vão cadastrar, vão participar da rota de pesca, e aí vocês vão ser divulgados lá junto com os outros que quiserem." E foi isso. Do mesmo jeito o Porto da Mariquita, né? Então, como o circuito é um circuito de pesca muito grande, tem o lado norte, vamos assim dizer, e o lado sul, a ponte do São Leão, que você falou que conhece, é o que divide os dois, né? E aí então a gente fez esse passeio no lado norte, no Dário Turismo, na ponta de cima, e fomos para a ponta do sul ali, pelo Porto da Mariquita, que também tem lugares maravilhosos. Eu entrei numa caverna, que uma cachoeira nasce dentro da caverna. Coisa fantástica. Muito perfeito. Olha, nós estamos dentro, olha aqui, ó, dentro de uma caverna, como vocês podem ver. O Pedro está aqui com a lanterna. Tira a lanterna aí, Pedro. Ó, Pedro aqui com a lanterna. Do outro lado da caverna, olha que coisa mais linda. A cachoeira que nasce dentro da caverna e deságua lá, ó, no Rio São Francisco, olha que lindo. E do Beto, né, do que eu falei do Dário do lado de cima, nós temos o Beto lá com aquela comida caseira, galinha caipira, a linguiça produzida ali na comunidade, né, e ali aquela quantidade de ranchos para alugar. Moro na beira do Rio São Francisco há 33 anos. Então, nasci lá na Serra da Canastra, na Nascente, e agora eu moro aqui no Porto da Mariquita. Agora aqui no Porto da Mariquita eu fiz o restaurante ano passado. Tá certo. Mas eu já tive bar lá em cima, na Ponte São Leão, e agora, por último, a gente veio construir o rio. Em relação ao rio, eu acho que precisava mais as pessoas cuidar mais do rio, porque ultimamente estão degradando muito o rio, dando muito lixo. Entendeu? Porque
tinha que ter mais consciência, né, morar com o velho Chico. Porque mas de, todo mundo depender, igual eu sou pescador profissional há 20 anos, entendeu? A gente faz o que pode, mas tem muita gente que não tem consciência. Então agora, como eu aposentei, eu parei de pescar um pouco e eu vim. Fiz esse barzinho aqui para ajudar na renda. Mas que precisa muito, o pessoal agora, enfim, o IETEC está tendo o secretário de turismo, junto com a Fernanda, que está dando uma força muito grande, né? O pessoal aqui está conscientizando. Inclusive agora, esses dias, a gente está querendo fazer um mutirão para limpar o rio. A gente vai jogar os barcos na água, o pessoal vai de pé para dar, limpar o rio, tirar toda a sujeira. Então agora a gente está sentindo um olhado, né? Porque o pessoal está olhando pelo rio. E já precisava ser mais tempo. Precisava olhar mais tempo. Mas nunca é tarde para começar, né? Ah, sobre ser descuidado, toda a vida foi. Porque esse rio nosso foi um rio que tinha muita abundância de peixe, entendeu? Tinha muito, mas era muito peixe. Hoje acabou um pouco, ainda tem, mas para ser sincero com você, acabou 60% do que tinha. Então, acho que está na hora de todo mundo começar a cuidar dele mais, entendeu? Eu acho que tinha que, igual a Fernanda está fazendo esse trabalho, conscientizando, conversando com os ribeirinhos, conversando com o pessoal, entendeu? Porque antes disso quase não tinha ninguém que fazia isso. E agora estão querendo implantar a pesca esportiva, né? E antigamente todo mundo vinha, pegava o tanto que queria e levava embora. Então acho que agora está começando a cuidar dele um pouco melhor. E já devia estar fazendo isso há mais tempo, mas é igual eu falei, não quer perto para começar, né? Eu sei, eu creio que Deus ajudando vai dar uma melhorada. Pessoal, agora está conscientizando mais. Vai trazer mais turismo, vai trazer um pouco de renda a mais, vai, o pescador já vai depender menos de pescado para sobreviver. Né? É tipo de uma forma ou de outra. Um vende um serviço, o outro vende o outro. Acaba que ele não vai depender só do pescado do rio. Né? Aí já é uma forma grande da sobrevivência da pessoa. Ter uma subsistência sem estar tirando somente do rio. Eu acho que está vindo essas coisas, está vindo, não é só para somar. Turismo que está chegando aqui em Piuí, que era mais Capitólio, né? Agora como está o pessoal procurando mais o Rio São Francisco, é muito bom. Agora tem muitas pessoas que não estão conscientizado ainda, que eles chegam na margem do rio para pescar, deixa muita sacolinha, lata de cerveja, suja muito o rio. Hoje até então não está muito sujo não. Mas o pessoal ainda tem que melhorar bem isso aí para conservar sempre o nosso rio. Até para os nossos filhos, nossos netos, né, para chegar, aproveitar para pescar um peixinho. E a beirada do Rio São Francisco, aqui para nós, ela é bem cheia de mato ainda. Então o pessoal, nesse sentido aí, eles conservam bastante. Porque mato é mais importante, né, na beira do rio. Agora o pessoal tem que conscientizar mais, aqueles pescadores que vão na beira do rio, não fazer tanta sujeira, pegar seu lixo, levar para casa, não custa. Principalmente nos encontros dos rios, né? Tem o Araras, tem o Rio Piuí, tem os Ajuda. Isso aí é 200 metros, tem lugar que é 500 metros longe desses afluentes, né? Que é protegido. Que é protegido e não pode pescar. Mesmo sendo na Piracema. Ó, naquela beira de rio ali tem muito bicho. Tem paca, tem capivara. Eu mesmo já vi uma onça pertinho, né? Tava eu, outro amigo meu, que chama Tony. É, nós vimos ela atravessando o rio. E chegou, nós chegamos uns 5 metros perto dela, ela saindo da beira da praia. Aí foi lindo, hein? Muito bonito.
Só de você ver um animal feroz pertinho de você é gratificante. Coração bate. Nossa, bate. É bonito. A gente tava de canoa, né? Então não tinha tanto perigo que ela estava atravessando o rio. Mas de fora d'água, às vezes, né? Pode chegar um perigo. E para quem gosta da pesca, né? Pensa você pescar uma piapara, brigar com a piapara, ser ali em cima do barco, brigando com a piapara para tirar ela do rio. É muito emocionante. E tem, né? É um ecossistema maravilhoso ali. Você se conecta com a natureza. Ali o celular não funciona. Entendeu? Então, todos os seus problemas, a hora que você entra ali nas margens do Rio São Francisco, seus problemas vão ficar de lado, pelo menos por um tempo, né? Já é aquele ditado, tá nervoso, vai pescar. Vai mesmo. Para quem aí gosta de pescar, né? Quer viver esse desafio, né? Porque pescar no rio é um desafio. Porque quando você vai num pesque pague, o peixe tá lá, né? É mais fácil de você pegar o peixe. Agora, quando você vai no rio, principalmente o Rio São Francisco, né? Que é um rio gigantesco, é difícil. Mas o peixe vem como um troféu também, né? É a persistência. Então, quem tem a vontade de praticar pesca esportiva, pesca amadora, vem para Piuí, vem conhecer o nosso circuito de pesca, que é maravilhoso. Você vai se conectar com a natureza. Não é luxuoso, é maravilhoso, né? Você vai ter ali aquela comida da casa de vó, dos dois lados, né? Tem aquela comida caseira, né? As embarcações ali são embarcações, como eu posso dizer assim, que as pessoas, que a comunidade ribeirinha ali usa, se utiliza. Então é isso. Vem conhecer Piuí, vem conhecer o nosso circuito de pesca. Vem pescar aqui uma piapara bem grande, um dourado, quem sabe, né? O exemplo de São Francisco é o exemplo do cuidado, é o exemplo, né, do zelo, né, pelas pessoas, o zelo pelos ribeirinhos, o zelo por aqueles que precisam tirar das águas do São Francisco o seu alimento, né, o seu sustento, né, o sustento de sua família, mas, né, da mesma forma que ele nos protege, que ele cuida, né, de nossa população, precisamos ter esse cuidado, né? Ter uma devoção muito grande, né? Nós temos, né, vários pontos durante o Rio São Francisco, né, que são locais para contemplação, são locais para, né, levar a uma mística, né, ao encontro pessoal com Deus, né, e que a gente possa, então, né, ter esse cuidado, né, zelar pelas coisas, né, de Deus, né? O Papa Francisco fala muito disso, né, o cuidado com a casa comum, né? A gente não pode ser, né, uma pessoa ou ser pessoas que só querem, né, extrair, só querem consumir a natureza, mas sim querem, né, utilizar da natureza para o seu sustento, mas principalmente zelando, cuidando, né, dela para quê? Para que futuras gerações também possam ter esse direito, né, de retirar, né, do rio, retirar da nossa natureza, né, aquilo que vai sustentar sua família, mas de uma forma consciente, equilibrada e sustentável. Né, que São Francisco possa, assim, abençoar a todos que são devotos dele e a todos os ribeirinhos, a todas as pessoas, né, os fazendeiros, né, os moradores da beirada do rio, todos aqueles que têm como, né, utilizar do rio para, né, o seu trabalho, mas, né, que sempre cuidem, zelem, e que a gente não polua o nosso rio, que a gente zele e cuide dele, como São Francisco, né, zelou e cuidou, né, de todas as pessoas que necessitavam dele, de todas as pessoas que, né, acorriam a ele pedindo ajuda.